Senhor, a ti clamo, apressa-te em ouvir-me. Inclina os teus ouvidos à minha voz, quando eu te chamo. Que a minha oração suba diante de ti como incenso, e o levantar das minhas mãos seja como a oferta da tarde. Coloca, Senhor, uma guarda à minha boca, e vigia a porta dos meus lábios. Não permitas que o meu coração se incline ao mal, nem que eu pratique obras de impiedade com aqueles que fazem o mal. Livra-me de aceitar o que não vem de ti. Se o justo me corrigir, que eu receba como um ato de bondade, que seja como óleo precioso sobre a minha cabeça. Não rejeites, Senhor, a correção que vem para me preservar, pois ainda a minha oração permanece contra as obras dos ímpios. Quando forem lançados abaixo, ouvirão as minhas palavras, porque são verdadeiras. Assim como quando se lavra e se fende a terra, assim os nossos ossos foram espalhados à boca da sepultura. Mas em ti está a minha esperança. Para ti, Senhor Deus, estão voltados os meus olhos, em ti me refugio. Não deixes desamparada a minha alma. Guarda das armadilhas que me prepararam e dos laços dos que praticam a iniquidade. Que os ímpios caiam nas suas próprias redes, enquanto eu sigo em segurança. Amém. Senhor, a ti clamo, apressa-te em ouvir-me. Inclina os teus ouvidos à minha voz, quando eu te chamo. Que a minha oração suba diante de ti como incenso, e o levantar das minhas mãos seja como a oferta da tarde. Coloca, Senhor, uma guarda à minha boca, e vigia a porta dos meus lábios. Não permitas que o meu coração se incline ao mal, nem que eu pratique obras de impiedade com aqueles que fazem o mal. Livra-me de aceitar o que não vem de ti. Se o justo me corrigir, que eu receba como um ato de bondade, que seja como óleo precioso sobre a minha cabeça. Não rejeites, Senhor, a correção que vem para me preservar, pois ainda a minha oração permanece contra as obras dos ímpios. Quando forem lançados abaixo, ouvirão as minhas palavras, porque são verdadeiras. Assim como quando se lavra e se fende a terra, assim os nossos ossos foram espalhados à boca da sepultura. Mas em ti está a minha esperança. Para ti, Senhor Deus, estão voltados os meus olhos, em ti me refugio. Não deixes desamparada a minha alma. Guarda das armadilhas que me prepararam e dos laços dos que praticam a iniquidade. Que os ímpios caiam nas suas próprias redes, enquanto eu sigo em segurança. Amém. Senhor, a ti clamo, apressa-te em ouvir-me. Inclina os teus ouvidos à minha voz, quando eu te chamo. Que a minha oração suba diante de ti como incenso, e o levantar das minhas mãos seja como a oferta da tarde. Coloca, Senhor, uma guarda à minha boca, e vigia a porta dos meus lábios. Não permitas que o meu coração se incline ao mal, nem que eu pratique obras de impiedade com aqueles que fazem o mal. Livra-me de aceitar o que não vem de ti. Se o justo me corrigir, que eu receba como um ato de bondade, que seja como óleo precioso sobre a minha cabeça. Não rejeites, Senhor, a correção que vem para me preservar, pois ainda a minha oração permanece contra as obras dos ímpios. Quando forem lançados abaixo, ouvirão as minhas palavras, porque são verdadeiras. Assim como quando se lavra e se fende a terra, assim os nossos ossos foram espalhados à boca da sepultura. Mas em ti está a minha esperança. Para ti, Senhor Deus, estão voltados os meus olhos, em ti me refugio. Não deixes desamparada a minha alma. Guarda das armadilhas que me prepararam e dos laços dos que praticam a iniquidade. Que os ímpios caiam nas suas próprias redes, enquanto eu sigo em segurança. Amém. Senhor, a ti clamo, apressa-te em ouvir-me. Inclina os teus ouvidos à minha voz, quando eu te chamo. Que a minha oração suba diante de ti como incenso, e o levantar das minhas mãos seja como a oferta da tarde. Coloca, Senhor, uma guarda à minha boca, e vigia a porta dos meus lábios. Não permitas que o meu coração se incline ao mal, nem que eu pratique obras de impiedade com aqueles que fazem o mal. Livra-me de aceitar o que não vem de ti. Se o justo me corrigir, que eu receba como um ato de bondade, que seja como óleo precioso sobre a minha cabeça. Não rejeites, Senhor, a correção que vem para me preservar, pois ainda a minha oração permanece contra as obras dos ímpios. Quando forem lançados abaixo, ouvirão as minhas palavras, porque são verdadeiras. Assim como quando se lavra e se fende a terra, assim os nossos ossos foram espalhados à boca da sepultura. Mas em ti está a minha esperança. Para ti, Senhor Deus, estão voltados os meus olhos, em ti me refugio. Não deixes desamparada a minha alma. Guarda das armadilhas que me prepararam e dos laços dos que praticam a iniquidade. Que os ímpios caiam nas suas próprias redes,
enquanto eu sigo em segurança. Amém. Senhor, a ti clamo, apressa-te em ouvir-me. Inclina os teus ouvidos à minha voz, quando eu te chamo. Que a minha oração suba diante de ti como incenso, e o levantar das minhas mãos seja como a oferta da tarde. Coloca, Senhor, uma guarda à minha boca, e vigia a porta dos meus lábios. Não permitas que o meu coração se incline ao mal, nem que eu pratique obras de impiedade com aqueles que fazem o mal. Livra-me de aceitar o que não vem de ti. Se o justo me corrigir, que eu receba como um ato de bondade, que seja como óleo precioso sobre a minha cabeça. Não rejeites, Senhor, a correção que vem para me preservar, pois ainda a minha oração permanece contra as obras dos ímpios. Quando forem lançados abaixo, ouvirão as minhas palavras, porque são verdadeiras. Assim como quando se lavra e se fende a terra, assim os nossos ossos foram espalhados à boca da sepultura. Mas em ti está a minha esperança. Para ti, Senhor Deus, estão voltados os meus olhos, em ti me refugio. Não deixes desamparada a minha alma. Guarda das armadilhas que me prepararam e dos laços dos que praticam a iniquidade. Que os ímpios caiam nas suas próprias redes, enquanto eu sigo em segurança. Amém. Senhor, a ti clamo, apressa-te em ouvir-me. Inclina os teus ouvidos à minha voz, quando eu te chamo. Que a minha oração suba diante de ti como incenso, e o levantar das minhas mãos seja como a oferta da tarde. Coloca, Senhor, uma guarda à minha boca, e vigia a porta dos meus lábios. Não permitas que o meu coração se incline ao mal, nem que eu pratique obras de impiedade com aqueles que fazem o mal. Livra-me de aceitar o que não vem de ti. Se o justo me corrigir, que eu receba como um ato de bondade, que seja como óleo precioso sobre a minha cabeça. Não rejeites, Senhor, a correção que vem para me preservar, pois ainda a minha oração permanece contra as obras dos ímpios. Quando forem lançados abaixo, ouvirão as minhas palavras, porque são verdadeiras. Assim como quando se lavra e se fende a terra, assim os nossos ossos foram espalhados à boca da sepultura. Mas em ti está a minha esperança. Para ti, Senhor Deus, estão voltados os meus olhos, em ti me refugio. Não deixes desamparada a minha alma. Guarda das armadilhas que me prepararam e dos laços dos que praticam a iniquidade. Que os ímpios caiam nas suas próprias redes, enquanto eu sigo em segurança. Amém. Senhor, a ti clamo, apressa-te em ouvir-me. Inclina os teus ouvidos à minha voz, quando eu te chamo. Que a minha oração suba diante de ti como incenso, e o levantar das minhas mãos seja como a oferta da tarde. Coloca, Senhor, uma guarda à minha boca, e vigia a porta dos meus lábios. Não permitas que o meu coração se incline ao mal, nem que eu pratique obras de impiedade com aqueles que fazem o mal. Livra-me de aceitar o que não vem de ti. Se o justo me corrigir, que eu receba como um ato de bondade, que seja como óleo precioso sobre a minha cabeça. Não rejeites, Senhor, a correção que vem para me preservar, pois ainda a minha oração permanece contra as obras dos ímpios. Quando forem lançados abaixo, ouvirão as minhas palavras, porque são verdadeiras. Assim como quando se lavra e se fende a terra, assim os nossos ossos foram espalhados à boca da sepultura. Mas em ti está a minha esperança. Para ti, Senhor Deus, estão voltados os meus olhos, em ti me refugio. Não deixes desamparada a minha alma. Guarda das armadilhas que me prepararam e dos laços dos que praticam a iniquidade. Que os ímpios caiam nas suas próprias redes, enquanto eu sigo em segurança. Amém. Senhor, a ti clamo, apressa-te em ouvir-me. Inclina os teus ouvidos à minha voz, quando eu te chamo. Que a minha oração suba diante de ti como incenso, e o levantar das minhas mãos seja como a oferta da tarde. Coloca, Senhor, uma guarda à minha boca, e vigia a porta dos meus lábios. Não permitas que o meu coração se incline ao mal, nem que eu pratique obras de impiedade com aqueles que fazem o mal. Livra-me de aceitar o que não vem de ti. Se o justo me corrigir, que eu receba como um ato de bondade, que seja como óleo precioso sobre a minha cabeça. Não rejeites, Senhor, a correção que vem para me preservar, pois ainda a minha oração permanece contra as obras dos ímpios. Quando forem lançados abaixo, ouvirão as minhas palavras, porque são verdadeiras. Assim como quando se lavra e se fende a terra, assim os nossos ossos foram espalhados à boca da sepultura. Mas em ti está a minha esperança. Para ti, Senhor Deus, estão voltados os meus olhos, em ti me refugio. Não deixes desamparada a minha alma. Guarda das armadilhas que me prepararam e dos laços dos que praticam a iniquidade.
que os ímpios caiam nas suas próprias redes, enquanto eu sigo em segurança. Amém. Senhor, a ti clamo, apressa-te em ouvir-me. Inclina os teus ouvidos à minha voz, quando eu te chamo. Que a minha oração suba diante de ti como incenso, e o levantar das minhas mãos seja como a oferta da tarde. Coloca, Senhor, uma guarda à minha boca, e vigia a porta dos meus lábios. Não permitas que o meu coração se incline ao mal, nem que eu pratique obras de impiedade com aqueles que fazem o mal. Livra-me de aceitar o que não vem de ti. Se o justo me corrigir, que eu receba como um ato de bondade, que seja como óleo precioso sobre a minha cabeça. Não rejeites, Senhor, a correção que vem para me preservar, pois ainda a minha oração permanece contra as obras dos ímpios. Quando forem lançados abaixo, ouvirão as minhas palavras, porque são verdadeiras. Assim como quando se lavra e se fende a terra, assim os nossos ossos foram espalhados à boca da sepultura. Mas em ti está a minha esperança. Para ti, Senhor Deus, estão voltados os meus olhos, em ti me refugio. Não deixes desamparada a minha alma. Guarda das armadilhas que me prepararam e dos laços dos que praticam a iniquidade. Que os ímpios caiam nas suas próprias redes, enquanto eu sigo em segurança. Amém. Senhor, a ti clamo, apressa-te em ouvir-me. Inclina os teus ouvidos à minha voz, quando eu te chamo. Que a minha oração suba diante de ti como incenso, e o levantar das minhas mãos seja como a oferta da tarde. Coloca, Senhor, uma guarda à minha boca, e vigia a porta dos meus lábios. Não permitas que o meu coração se incline ao mal, nem que eu pratique obras de impiedade com aqueles que fazem o mal. Livra-me de aceitar o que não vem de ti. Se o justo me corrigir, que eu receba como um ato de bondade, que seja como óleo precioso sobre a minha cabeça. Não rejeites, Senhor, a correção que vem para me preservar, pois ainda a minha oração permanece contra as obras dos ímpios. Quando forem lançados abaixo, ouvirão as minhas palavras, porque são verdadeiras. Assim como quando se lavra e se fende a terra, assim os nossos ossos foram espalhados à boca da sepultura. Mas em ti está a minha esperança. Para ti, Senhor Deus, estão voltados os meus olhos, em ti me refugio. Não deixes desamparada a minha alma. Guarda das armadilhas que me prepararam e dos laços dos que praticam a iniquidade. Que os ímpios caiam nas suas próprias redes, enquanto eu sigo em segurança. Amém. Senhor, a ti clamo, apressa-te em ouvir-me. Inclina os teus ouvidos à minha voz, quando eu te chamo. Que a minha oração suba diante de ti como incenso, e o levantar das minhas mãos seja como a oferta da tarde. Coloca, Senhor, uma guarda à minha boca, e vigia a porta dos meus lábios. Não permitas que o meu coração se incline ao mal, nem que eu pratique obras de impiedade com aqueles que fazem o mal. Livra-me de aceitar o que não vem de ti. Se o justo me corrigir, que eu receba como um ato de bondade, que seja como óleo precioso sobre a minha cabeça. Não rejeites, Senhor, a correção que vem para me preservar, pois ainda a minha oração permanece contra as obras dos ímpios. Quando forem lançados abaixo, ouvirão as minhas palavras, porque são verdadeiras. Assim como quando se lavra e se fende a terra, assim os nossos ossos foram espalhados à boca da sepultura. Mas em ti está a minha esperança. Para ti, Senhor Deus, estão voltados os meus olhos, em ti me refugio. Não deixes desamparada a minha alma. Guarda das armadilhas que me prepararam e dos laços dos que praticam a iniquidade. Que os ímpios caiam nas suas próprias redes, enquanto eu sigo em segurança. Amém. Senhor, a ti clamo, apressa-te em ouvir-me. Inclina os teus ouvidos à minha voz, quando eu te chamo. Que a minha oração suba diante de ti como incenso, e o levantar das minhas mãos seja como a oferta da tarde. Coloca, Senhor, uma guarda à minha boca, e vigia a porta dos meus lábios. Não permitas que o meu coração se incline ao mal, nem que eu pratique obras de impiedade com aqueles que fazem o mal. Livra-me de aceitar o que não vem de ti. Se o justo me corrigir, que eu receba como um ato de bondade, que seja como óleo precioso sobre a minha cabeça. Não rejeites, Senhor, a correção que vem para me preservar, pois ainda a minha oração permanece contra as obras dos ímpios. Quando forem lançados abaixo, ouvirão as minhas palavras, porque são verdadeiras. Assim como quando se lavra e se fende a terra, assim os nossos ossos foram espalhados à boca da sepultura. Mas em ti está a minha esperança. Para ti, Senhor Deus, estão voltados os meus olhos, em ti me refugio. Não deixes desamparada a minha alma.
Guarda das armadilhas que me prepararam e dos laços dos que praticam a iniquidade. Que os ímpios caiam nas suas próprias redes, enquanto eu sigo em segurança. Amém. Senhor, a ti clamo, apressa-te em ouvir-me. Inclina os teus ouvidos à minha voz, quando eu te chamo. Que a minha oração suba diante de ti como incenso, e o levantar das minhas mãos seja como a oferta da tarde. Coloca, Senhor, uma guarda à minha boca, e vigia a porta dos meus lábios. Não permitas que o meu coração se incline ao mal, nem que eu pratique obras de impiedade com aqueles que fazem o mal. Livra-me de aceitar o que não vem de ti. Se o justo me corrigir, que eu receba como um ato de bondade, que seja como óleo precioso sobre a minha cabeça. Não rejeites, Senhor, a correção que vem para me preservar, pois ainda a minha oração permanece contra as obras dos ímpios. Quando forem lançados abaixo, ouvirão as minhas palavras, porque são verdadeiras. Assim como quando se lavra e se fende a terra, assim os nossos ossos foram espalhados à boca da sepultura. Mas em ti está a minha esperança. Para ti, Senhor Deus, estão voltados os meus olhos, em ti me refugio. Não deixes desamparada a minha alma. Guarda das armadilhas que me prepararam e dos laços dos que praticam a iniquidade. Que os ímpios caiam nas suas próprias redes, enquanto eu sigo em segurança. Amém. Senhor, a ti clamo, apressa-te em ouvir-me. Inclina os teus ouvidos à minha voz, quando eu te chamo. Que a minha oração suba diante de ti como incenso, e o levantar das minhas mãos seja como a oferta da tarde. Coloca, Senhor, uma guarda à minha boca, e vigia a porta dos meus lábios. Não permitas que o meu coração se incline ao mal, nem que eu pratique obras de impiedade com aqueles que fazem o mal. Livra-me de aceitar o que não vem de ti. Se o justo me corrigir, que eu receba como um ato de bondade, que seja como óleo precioso sobre a minha cabeça. Não rejeites, Senhor, a correção que vem para me preservar, pois ainda a minha oração permanece contra as obras dos ímpios. Quando forem lançados abaixo, ouvirão as minhas palavras, porque são verdadeiras. Assim como quando se lavra e se fende a terra, assim os nossos ossos foram espalhados à boca da sepultura. Mas em ti está a minha esperança. Para ti, Senhor Deus, estão voltados os meus olhos, em ti me refugio. Não deixes desamparada a minha alma. Guarda das armadilhas que me prepararam e dos laços dos que praticam a iniquidade. Que os ímpios caiam nas suas próprias redes, enquanto eu sigo em segurança. Amém. Senhor, a ti clamo, apressa-te em ouvir-me. Inclina os teus ouvidos à minha voz, quando eu te chamo. Que a minha oração suba diante de ti como incenso, e o levantar das minhas mãos seja como a oferta da tarde. Coloca, Senhor, uma guarda à minha boca, e vigia a porta dos meus lábios. Não permitas que o meu coração se incline ao mal, nem que eu pratique obras de impiedade com aqueles que fazem o mal. Livra-me de aceitar o que não vem de ti. Se o justo me corrigir, que eu receba como um ato de bondade, que seja como óleo precioso sobre a minha cabeça. Não rejeites, Senhor, a correção que vem para me preservar, pois ainda a minha oração permanece contra as obras dos ímpios. Quando forem lançados abaixo, ouvirão as minhas palavras, porque são verdadeiras. Assim como quando se lavra e se fende a terra, assim os nossos ossos foram espalhados à boca da sepultura. Mas em ti está a minha esperança. Para ti, Senhor Deus, estão voltados os meus olhos, em ti me refugio. Não deixes desamparada a minha alma. Guarda das armadilhas que me prepararam e dos laços dos que praticam a iniquidade. Que os ímpios caiam nas suas próprias redes, enquanto eu sigo em segurança. Amém. Senhor, a ti clamo, apressa-te em ouvir-me. Inclina os teus ouvidos à minha voz, quando eu te chamo. Que a minha oração suba diante de ti como incenso, e o levantar das minhas mãos seja como a oferta da tarde. Coloca, Senhor, uma guarda à minha boca, e vigia a porta dos meus lábios. Não permitas que o meu coração se incline ao mal, nem que eu pratique obras de impiedade com aqueles que fazem o mal. Livra-me de aceitar o que não vem de ti. Se o justo me corrigir, que eu receba como um ato de bondade, que seja como óleo precioso sobre a minha cabeça. Não rejeites, Senhor, a correção que vem para me preservar, pois ainda a minha oração permanece contra as obras dos ímpios. Quando forem lançados abaixo, ouvirão as minhas palavras, porque são verdadeiras. Assim como quando se lavra e se fende a terra, assim os nossos ossos foram espalhados à boca da sepultura. Mas em ti está a minha esperança. Para ti, Senhor Deus, estão voltados os meus olhos, em ti me refugio.
não deixes desamparada a minha alma. Guarda das armadilhas que me prepararam e dos laços dos que praticam a iniquidade. Que os ímpios caiam nas suas próprias redes, enquanto eu sigo em segurança. Amém. Senhor, a ti clamo, apressa-te em ouvir-me. Inclina os teus ouvidos à minha voz, quando eu te chamo. Que a minha oração suba diante de ti como incenso, e o levantar das minhas mãos seja como a oferta da tarde. Coloca, Senhor, uma guarda à minha boca, e vigia a porta dos meus lábios. Não permitas que o meu coração se incline ao mal, nem que eu pratique obras de impiedade com aqueles que fazem o mal. Livra-me de aceitar o que não vem de ti. Se o justo me corrigir, que eu receba como um ato de bondade, que seja como óleo precioso sobre a minha cabeça. Não rejeites, Senhor, a correção que vem para me preservar, pois ainda a minha oração permanece contra as obras dos ímpios. Quando forem lançados abaixo, ouvirão as minhas palavras, porque são verdadeiras. Assim como quando se lavra e se fende a terra, assim os nossos ossos foram espalhados à boca da sepultura. Mas em ti está a minha esperança. Para ti, Senhor Deus, estão voltados os meus olhos, em ti me refugio. Não deixes desamparada a minha alma. Guarda das armadilhas que me prepararam e dos laços dos que praticam a iniquidade. Que os ímpios caiam nas suas próprias redes, enquanto eu sigo em segurança. Amém. Senhor, a ti clamo, apressa-te em ouvir-me. Inclina os teus ouvidos à minha voz, quando eu te chamo. Que a minha oração suba diante de ti como incenso, e o levantar das minhas mãos seja como a oferta da tarde. Coloca, Senhor, uma guarda à minha boca, e vigia a porta dos meus lábios. Não permitas que o meu coração se incline ao mal, nem que eu pratique obras de impiedade com aqueles que fazem o mal. Livra-me de aceitar o que não vem de ti. Se o justo me corrigir, que eu receba como um ato de bondade, que seja como óleo precioso sobre a minha cabeça. Não rejeites, Senhor, a correção que vem para me preservar, pois ainda a minha oração permanece contra as obras dos ímpios. Quando forem lançados abaixo, ouvirão as minhas palavras, porque são verdadeiras. Assim como quando se lavra e se fende a terra, assim os nossos ossos foram espalhados à boca da sepultura. Mas em ti está a minha esperança. Para ti, Senhor Deus, estão voltados os meus olhos, em ti me refugio. Não deixes desamparada a minha alma. Guarda das armadilhas que me prepararam e dos laços dos que praticam a iniquidade. Que os ímpios caiam nas suas próprias redes, enquanto eu sigo em segurança. Amém. Senhor, a ti clamo, apressa-te em ouvir-me. Inclina os teus ouvidos à minha voz, quando eu te chamo. Que a minha oração suba diante de ti como incenso, e o levantar das minhas mãos seja como a oferta da tarde. Coloca, Senhor, uma guarda à minha boca, e vigia a porta dos meus lábios. Não permitas que o meu coração se incline ao mal, nem que eu pratique obras de impiedade com aqueles que fazem o mal. Livra-me de aceitar o que não vem de ti. Se o justo me corrigir, que eu receba como um ato de bondade, que seja como óleo precioso sobre a minha cabeça. Não rejeites, Senhor, a correção que vem para me preservar, pois ainda a minha oração permanece contra as obras dos ímpios. Quando forem lançados abaixo, ouvirão as minhas palavras, porque são verdadeiras. Assim como quando se lavra e se fende a terra, assim os nossos ossos foram espalhados à boca da sepultura. Mas em ti está a minha esperança. Para ti, Senhor Deus, estão voltados os meus olhos, em ti me refugio. Não deixes desamparada a minha alma. Guarda das armadilhas que me prepararam e dos laços dos que praticam a iniquidade. Que os ímpios caiam nas suas próprias redes, enquanto eu sigo em segurança. Amém. Senhor, a ti clamo, apressa-te em ouvir-me. Inclina os teus ouvidos à minha voz, quando eu te chamo. Que a minha oração suba diante de ti como incenso, e o levantar das minhas mãos seja como a oferta da tarde. Coloca, Senhor, uma guarda à minha boca, e vigia a porta dos meus lábios. Não permitas que o meu coração se incline ao mal, nem que eu pratique obras de impiedade com aqueles que fazem o mal. Livra-me de aceitar o que não vem de ti. Se o justo me corrigir, que eu receba como um ato de bondade, que seja como óleo precioso sobre a minha cabeça. Não rejeites, Senhor, a correção que vem para me preservar, pois ainda a minha oração permanece contra as obras dos ímpios. Quando forem lançados abaixo, ouvirão as minhas palavras, porque são verdadeiras. Assim como quando se lavra e se fende a terra, assim os nossos ossos foram espalhados à boca da sepultura. Mas em ti está a minha esperança. Para ti,
Senhor Deus, estão voltados os meus olhos, em ti me refugio, não deixes desamparada a minha alma. Guarda das armadilhas que me prepararam e dos laços dos que praticam a iniquidade. Que os ímpios caiam nas suas próprias redes, enquanto eu sigo em segurança. Amém. Senhor, a ti clamo, apressa-te em ouvir-me. Inclina os teus ouvidos à minha voz, quando eu te chamo. Que a minha oração suba diante de ti como incenso, e o levantar das minhas mãos seja como a oferta da tarde. Coloca, Senhor, uma guarda à minha boca, e vigia a porta dos meus lábios. Não permitas que o meu coração se incline ao mal, nem que eu pratique obras de impiedade com aqueles que fazem o mal. Livra-me de aceitar o que não vem de ti. Se o justo me corrigir, que eu receba como um ato de bondade, que seja como óleo precioso sobre a minha cabeça. Não rejeites, Senhor, a correção que vem para me preservar, pois ainda a minha oração permanece contra as obras dos ímpios. Quando forem lançados abaixo, ouvirão as minhas palavras, porque são verdadeiras. Assim como quando se lavra e se fende a terra, assim os nossos ossos foram espalhados à boca da sepultura. Mas em ti está a minha esperança. Para ti, Senhor Deus, estão voltados os meus olhos, em ti me refugio, não deixes desamparada a minha alma. Guarda das armadilhas que me prepararam e dos laços dos que praticam a iniquidade. Que os ímpios caiam nas suas próprias redes, enquanto eu sigo em segurança. Amém. Senhor, a ti clamo, apressa-te em ouvir-me. Inclina os teus ouvidos à minha voz, quando eu te chamo. Que a minha oração suba diante de ti como incenso, e o levantar das minhas mãos seja como a oferta da tarde. Coloca, Senhor, uma guarda à minha boca, e vigia a porta dos meus lábios. Não permitas que o meu coração se incline ao mal, nem que eu pratique obras de impiedade com aqueles que fazem o mal. Livra-me de aceitar o que não vem de ti. Se o justo me corrigir, que eu receba como um ato de bondade, que seja como óleo precioso sobre a minha cabeça. Não rejeites, Senhor, a correção que vem para me preservar, pois ainda a minha oração permanece contra as obras dos ímpios. Quando forem lançados abaixo, ouvirão as minhas palavras, porque são verdadeiras. Assim como quando se lavra e se fende a terra, assim os nossos ossos foram espalhados à boca da sepultura. Mas em ti está a minha esperança. Para ti, Senhor Deus, estão voltados os meus olhos, em ti me refugio, não deixes desamparada a minha alma. Guarda das armadilhas que me prepararam e dos laços dos que praticam a iniquidade. Que os ímpios caiam nas suas próprias redes, enquanto eu sigo em segurança. Amém. Senhor, a ti clamo, apressa-te em ouvir-me. Inclina os teus ouvidos à minha voz, quando eu te chamo. Que a minha oração suba diante de ti como incenso, e o levantar das minhas mãos seja como a oferta da tarde. Coloca, Senhor, uma guarda à minha boca, e vigia a porta dos meus lábios. Não permitas que o meu coração se incline ao mal, nem que eu pratique obras de impiedade com aqueles que fazem o mal. Livra-me de aceitar o que não vem de ti. Se o justo me corrigir, que eu receba como um ato de bondade, que seja como óleo precioso sobre a minha cabeça. Não rejeites, Senhor, a correção que vem para me preservar, pois ainda a minha oração permanece contra as obras dos ímpios. Quando forem lançados abaixo, ouvirão as minhas palavras, porque são verdadeiras. Assim como quando se lavra e se fende a terra, assim os nossos ossos foram espalhados à boca da sepultura. Mas em ti está a minha esperança. Para ti, Senhor Deus, estão voltados os meus olhos, em ti me refugio, não deixes desamparada a minha alma. Guarda das armadilhas que me prepararam e dos laços dos que praticam a iniquidade. Que os ímpios caiam nas suas próprias redes, enquanto eu sigo em segurança. Amém. Senhor, a ti clamo, apressa-te em ouvir-me. Inclina os teus ouvidos à minha voz, quando eu te chamo. Que a minha oração suba diante de ti como incenso, e o levantar das minhas mãos seja como a oferta da tarde. Coloca, Senhor, uma guarda à minha boca, e vigia a porta dos meus lábios. Não permitas que o meu coração se incline ao mal, nem que eu pratique obras de impiedade com aqueles que fazem o mal. Livra-me de aceitar o que não vem de ti. Se o justo me corrigir, que eu receba como um ato de bondade, que seja como óleo precioso sobre a minha cabeça. Não rejeites, Senhor, a correção que vem para me preservar, pois ainda a minha oração permanece contra as obras dos ímpios. Quando forem lançados abaixo, ouvirão as minhas palavras, porque são verdadeiras. Assim como quando se lavra e se fende a terra, assim os nossos ossos foram espalhados à boca da sepultura.
mas em ti está a minha esperança. Para ti, Senhor Deus, estão voltados os meus olhos, em ti me refugio, não deixes desamparada a minha alma. Guarda das armadilhas que me prepararam e dos laços dos que praticam a iniquidade. Que os ímpios caiam nas suas próprias redes, enquanto eu sigo em segurança. Amém. Senhor, a ti clamo, apressa-te em ouvir-me. Inclina os teus ouvidos à minha voz, quando eu te chamo. Que a minha oração suba diante de ti como incenso, e o levantar das minhas mãos seja como a oferta da tarde. Coloca, Senhor, uma guarda à minha boca, e vigia a porta dos meus lábios. Não permitas que o meu coração se incline ao mal, nem que eu pratique obras de impiedade com aqueles que fazem o mal. Livra-me de aceitar o que não vem de ti. Se o justo me corrigir, que eu receba como um ato de bondade, que seja como óleo precioso sobre a minha cabeça. Não rejeites, Senhor, a correção que vem para me preservar, pois ainda a minha oração permanece contra as obras dos ímpios. Quando forem lançados abaixo, ouvirão as minhas palavras, porque são verdadeiras. Assim como quando se lavra e se fende a terra, assim os nossos ossos foram espalhados à boca da sepultura. Mas em ti está a minha esperança. Para ti, Senhor Deus, estão voltados os meus olhos, em ti me refugio, não deixes desamparada a minha alma. Guarda das armadilhas que me prepararam e dos laços dos que praticam a iniquidade. Que os ímpios caiam nas suas próprias redes, enquanto eu sigo em segurança. Amém. Senhor, a ti clamo, apressa-te em ouvir-me. Inclina os teus ouvidos à minha voz, quando eu te chamo. Que a minha oração suba diante de ti como incenso, e o levantar das minhas mãos seja como a oferta da tarde. Coloca, Senhor, uma guarda à minha boca, e vigia a porta dos meus lábios. Não permitas que o meu coração se incline ao mal, nem que eu pratique obras de impiedade com aqueles que fazem o mal. Livra-me de aceitar o que não vem de ti. Se o justo me corrigir, que eu receba como um ato de bondade, que seja como óleo precioso sobre a minha cabeça. Não rejeites, Senhor, a correção que vem para me preservar, pois ainda a minha oração permanece contra as obras dos ímpios. Quando forem lançados abaixo, ouvirão as minhas palavras, porque são verdadeiras. Assim como quando se lavra e se fende a terra, assim os nossos ossos foram espalhados à boca da sepultura. Mas em ti está a minha esperança. Para ti, Senhor Deus, estão voltados os meus olhos, em ti me refugio, não deixes desamparada a minha alma. Guarda das armadilhas que me prepararam e dos laços dos que praticam a iniquidade. Que os ímpios caiam nas suas próprias redes, enquanto eu sigo em segurança. Amém. Senhor, a ti clamo, apressa-te em ouvir-me. Inclina os teus ouvidos à minha voz, quando eu te chamo. Que a minha oração suba diante de ti como incenso, e o levantar das minhas mãos seja como a oferta da tarde. Coloca, Senhor, uma guarda à minha boca, e vigia a porta dos meus lábios. Não permitas que o meu coração se incline ao mal, nem que eu pratique obras de impiedade com aqueles que fazem o mal. Livra-me de aceitar o que não vem de ti. Se o justo me corrigir, que eu receba como um ato de bondade, que seja como óleo precioso sobre a minha cabeça. Não rejeites, Senhor, a correção que vem para me preservar, pois ainda a minha oração permanece contra as obras dos ímpios. Quando forem lançados abaixo, ouvirão as minhas palavras, porque são verdadeiras. Assim como quando se lavra e se fende a terra, assim os nossos ossos foram espalhados à boca da sepultura. Mas em ti está a minha esperança. Para ti, Senhor Deus, estão voltados os meus olhos, em ti me refugio, não deixes desamparada a minha alma. Guarda das armadilhas que me prepararam e dos laços dos que praticam a iniquidade. Que os ímpios caiam nas suas próprias redes, enquanto eu sigo em segurança. Amém. Senhor, a ti clamo, apressa-te em ouvir-me. Inclina os teus ouvidos à minha voz, quando eu te chamo. Que a minha oração suba diante de ti como incenso, e o levantar das minhas mãos seja como a oferta da tarde. Coloca, Senhor, uma guarda à minha boca, e vigia a porta dos meus lábios. Não permitas que o meu coração se incline ao mal, nem que eu pratique obras de impiedade com aqueles que fazem o mal. Livra-me de aceitar o que não vem de ti. Se o justo me corrigir, que eu receba como um ato de bondade, que seja como óleo precioso sobre a minha cabeça. Não rejeites, Senhor, a correção que vem para me preservar, pois ainda a minha oração permanece contra as obras dos ímpios. Quando forem lançados abaixo, ouvirão as minhas palavras, porque são verdadeiras.
assim como quando se lavra e se fende a terra. Assim os nossos ossos foram espalhados à boca da sepultura. Mas em ti está a minha esperança. Para ti, Senhor Deus, estão voltados os meus olhos, em ti me refugio. Não deixes desamparada a minha alma. Guarda das armadilhas que me prepararam e dos laços dos que praticam a iniquidade. Que os ímpios caiam nas suas próprias redes, enquanto eu sigo em segurança. Amém. Senhor, a ti clamo, apressa-te em ouvir-me. Inclina os teus ouvidos à minha voz, quando eu te chamo. Que a minha oração suba diante de ti como incenso, e o levantar das minhas mãos seja como a oferta da tarde. Coloca, Senhor, uma guarda à minha boca, e vigia a porta dos meus lábios. Não permitas que o meu coração se incline ao mal, nem que eu pratique obras de impiedade com aqueles que fazem o mal. Livra-me de aceitar o que não vem de ti. Se o justo me corrigir, que eu receba como um ato de bondade, que seja como óleo precioso sobre a minha cabeça. Não rejeites, Senhor, a correção que vem para me preservar, pois ainda a minha oração permanece contra as obras dos ímpios. Quando forem lançados abaixo, ouvirão as minhas palavras, porque são verdadeiras. Assim como quando se lavra e se fende a terra, assim os nossos ossos foram espalhados à boca da sepultura. Mas em ti está a minha esperança. Para ti, Senhor Deus, estão voltados os meus olhos, em ti me refugio. Não deixes desamparada a minha alma. Guarda das armadilhas que me prepararam e dos laços dos que praticam a iniquidade. Que os ímpios caiam nas suas próprias redes, enquanto eu sigo em segurança. Amém. Senhor, a ti clamo, apressa-te em ouvir-me. Inclina os teus ouvidos à minha voz, quando eu te chamo. Que a minha oração suba diante de ti como incenso, e o levantar das minhas mãos seja como a oferta da tarde. Coloca, Senhor, uma guarda à minha boca, e vigia a porta dos meus lábios. Não permitas que o meu coração se incline ao mal, nem que eu pratique obras de impiedade com aqueles que fazem o mal. Livra-me de aceitar o que não vem de ti. Se o justo me corrigir, que eu receba como um ato de bondade, que seja como óleo precioso sobre a minha cabeça. Não rejeites, Senhor, a correção que vem para me preservar, pois ainda a minha oração permanece contra as obras dos ímpios. Quando forem lançados abaixo, ouvirão as minhas palavras, porque são verdadeiras. Assim como quando se lavra e se fende a terra, assim os nossos ossos foram espalhados à boca da sepultura. Mas em ti está a minha esperança. Para ti, Senhor Deus, estão voltados os meus olhos, em ti me refugio. Não deixes desamparada a minha alma. Guarda das armadilhas que me prepararam e dos laços dos que praticam a iniquidade. Que os ímpios caiam nas suas próprias redes, enquanto eu sigo em segurança. Amém. Senhor, a ti clamo, apressa-te em ouvir-me. Inclina os teus ouvidos à minha voz, quando eu te chamo. Que a minha oração suba diante de ti como incenso, e o levantar das minhas mãos seja como a oferta da tarde. Coloca, Senhor, uma guarda à minha boca, e vigia a porta dos meus lábios. Não permitas que o meu coração se incline ao mal, nem que eu pratique obras de impiedade com aqueles que fazem o mal. Livra-me de aceitar o que não vem de ti. Se o justo me corrigir, que eu receba como um ato de bondade, que seja como óleo precioso sobre a minha cabeça. Não rejeites, Senhor, a correção que vem para me preservar, pois ainda a minha oração permanece contra as obras dos ímpios. Quando forem lançados abaixo, ouvirão as minhas palavras, porque são verdadeiras. Assim como quando se lavra e se fende a terra, assim os nossos ossos foram espalhados à boca da sepultura. Mas em ti está a minha esperança. Para ti, Senhor Deus, estão voltados os meus olhos, em ti me refugio. Não deixes desamparada a minha alma. Guarda das armadilhas que me prepararam e dos laços dos que praticam a iniquidade. Que os ímpios caiam nas suas próprias redes, enquanto eu sigo em segurança. Amém. Senhor, a ti clamo, apressa-te em ouvir-me. Inclina os teus ouvidos à minha voz, quando eu te chamo. Que a minha oração suba diante de ti como incenso, e o levantar das minhas mãos seja como a oferta da tarde. Coloca, Senhor, uma guarda à minha boca, e vigia a porta dos meus lábios. Não permitas que o meu coração se incline ao mal, nem que eu pratique obras de impiedade com aqueles que fazem o mal. Livra-me de aceitar o que não vem de ti. Se o justo me corrigir, que eu receba como um ato de bondade, que seja como óleo precioso sobre a minha cabeça. Não rejeites, Senhor, a correção que vem para me preservar, pois ainda a minha oração permanece contra as obras dos ímpios.
Quando forem lançados abaixo, ouvirão as minhas palavras, porque são verdadeiras. Assim como quando se lavra e se fende a terra, assim os nossos ossos foram espalhados à boca da sepultura. Mas em ti está a minha esperança. Para ti, Senhor Deus, estão voltados os meus olhos, em ti me refugio, não deixes desamparada a minha alma. Guarda das armadilhas que me prepararam e dos laços dos que praticam a iniquidade. Que os ímpios caiam nas suas próprias redes, enquanto eu sigo em segurança. Amém. Senhor, a ti clamo, apressa-te em ouvir-me. Inclina os teus ouvidos à minha voz, quando eu te chamo. Que a minha oração suba diante de ti como incenso, e o levantar das minhas mãos seja como a oferta da tarde. Coloca, Senhor, uma guarda à minha boca, e vigia a porta dos meus lábios. Não permitas que meu coração se incline ao mal, nem que eu pratique obras de impiedade com aqueles que fazem o mal. Livra-me de aceitar o que não vem de ti. Se o justo me corrigir, que eu receba como um ato de bondade, que seja como óleo precioso sobre a minha cabeça. Não rejeites, Senhor, a correção que vem para me preservar, pois ainda a minha oração permanece contra as obras dos ímpios. Quando forem lançados abaixo, ouvirão as minhas palavras, porque são verdadeiras. Assim como quando se lavra e se fende a terra, assim os nossos ossos foram espalhados à boca da sepultura. Mas em ti está a minha esperança. Para ti, Senhor Deus, estão voltados os meus olhos, em ti me refugio, não deixes desamparada a minha alma. Guarda das armadilhas que me prepararam e dos laços dos que praticam a iniquidade. Que os ímpios caiam nas suas próprias redes, enquanto eu sigo em segurança. Amém. Senhor, a ti clamo, apressa-te em ouvir-me. Inclina os teus ouvidos à minha voz, quando eu te chamo. Que a minha oração suba diante de ti como incenso, e o levantar das minhas mãos seja como a oferta da tarde. Coloca, Senhor, uma guarda à minha boca, e vigia a porta dos meus lábios. Não permitas que meu coração se incline ao mal, nem que eu pratique obras de impiedade com aqueles que fazem o mal. Livra-me de aceitar o que não vem de ti. Se o justo me corrigir, que eu receba como um ato de bondade, que seja como óleo precioso sobre a minha cabeça. Não rejeites, Senhor, a correção que vem para me preservar, pois ainda a minha oração permanece contra as obras dos ímpios. Quando forem lançados abaixo, ouvirão as minhas palavras, porque são verdadeiras. Assim como quando se lavra e se fende a terra, assim os nossos ossos foram espalhados à boca da sepultura. Mas em ti está a minha esperança. Para ti, Senhor Deus, estão voltados os meus olhos, em ti me refugio, não deixes desamparada a minha alma. Guarda das armadilhas que me prepararam e dos laços dos que praticam a iniquidade. Que os ímpios caiam nas suas próprias redes, enquanto eu sigo em segurança. Amém. Senhor, a ti clamo, apressa-te em ouvir-me. Inclina os teus ouvidos à minha voz, quando eu te chamo. Que a minha oração suba diante de ti como incenso, e o levantar das minhas mãos seja como a oferta da tarde. Coloca, Senhor, uma guarda à minha boca, e vigia a porta dos meus lábios. Não permitas que meu coração se incline ao mal, nem que eu pratique obras de impiedade com aqueles que fazem o mal. Livra-me de aceitar o que não vem de ti. Se o justo me corrigir, que eu receba como um ato de bondade, que seja como óleo precioso sobre a minha cabeça. Não rejeites, Senhor, a correção que vem para me preservar, pois ainda a minha oração permanece contra as obras dos ímpios. Quando forem lançados abaixo, ouvirão as minhas palavras, porque são verdadeiras. Assim como quando se lavra e se fende a terra, assim os nossos ossos foram espalhados à boca da sepultura. Mas em ti está a minha esperança. Para ti, Senhor Deus, estão voltados os meus olhos, em ti me refugio, não deixes desamparada a minha alma. Guarda das armadilhas que me prepararam e dos laços dos que praticam a iniquidade. Que os ímpios caiam nas suas próprias redes, enquanto eu sigo em segurança. Amém. Senhor, a ti clamo, apressa-te em ouvir-me. Inclina os teus ouvidos à minha voz, quando eu te chamo. Que a minha oração suba diante de ti como incenso, e o levantar das minhas mãos seja como a oferta da tarde. Coloca, Senhor, uma guarda à minha boca, e vigia a porta dos meus lábios. Não permitas que meu coração se incline ao mal, nem que eu pratique obras de impiedade com aqueles que fazem o mal. Livra-me de aceitar o que não vem de ti. Se o justo me corrigir, que eu receba como um ato de bondade, que seja como óleo precioso sobre a minha cabeça. Não rejeites, Senhor, a correção que vem para me preservar,
pois ainda a minha oração permanece contra as obras dos ímpios. Quando forem lançados abaixo, ouvirão as minhas palavras, porque são verdadeiras. Assim como quando se lavra e se fende a terra, assim os nossos ossos foram espalhados à boca da sepultura. Mas em ti está a minha esperança. Para ti, Senhor Deus, estão voltados os meus olhos, em ti me refugio. Não deixes desamparada a minha alma. Guarda das armadilhas que me prepararam e dos laços dos que praticam a iniquidade. Que os ímpios caiam nas suas próprias redes, enquanto eu sigo em segurança. Amém. Senhor, a ti clamo, apressa-te em ouvir-me. Inclina os teus ouvidos à minha voz, quando eu te chamo. Que a minha oração suba diante de ti como incenso, e o levantar das minhas mãos seja como a oferta da tarde. Coloca, Senhor, uma guarda à minha boca, e vigia a porta dos meus lábios. Não permitas que o meu coração se incline ao mal, nem que eu pratique obras de impiedade com aqueles que fazem o mal. Livra-me de aceitar o que não vem de ti. Se o justo me corrigir, que eu receba como um ato de bondade, que seja como óleo precioso sobre a minha cabeça. Não rejeites, Senhor, a correção que vem para me preservar, pois ainda a minha oração permanece contra as obras dos ímpios. Quando forem lançados abaixo, ouvirão as minhas palavras, porque são verdadeiras. Assim como quando se lavra e se fende a terra, assim os nossos ossos foram espalhados à boca da sepultura. Mas em ti está a minha esperança. Para ti, Senhor Deus, estão voltados os meus olhos, em ti me refugio. Não deixes desamparada a minha alma. Guarda das armadilhas que me prepararam e dos laços dos que praticam a iniquidade. Que os ímpios caiam nas suas próprias redes, enquanto eu sigo em segurança. Amém. Senhor, a ti clamo, apressa-te em ouvir-me. Inclina os teus ouvidos à minha voz, quando eu te chamo. Que a minha oração suba diante de ti como incenso, e o levantar das minhas mãos seja como a oferta da tarde. Coloca, Senhor, uma guarda à minha boca, e vigia a porta dos meus lábios. Não permitas que o meu coração se incline ao mal, nem que eu pratique obras de impiedade com aqueles que fazem o mal. Livra-me de aceitar o que não vem de ti. Se o justo me corrigir, que eu receba como um ato de bondade, que seja como óleo precioso sobre a minha cabeça. Não rejeites, Senhor, a correção que vem para me preservar, pois ainda a minha oração permanece contra as obras dos ímpios. Quando forem lançados abaixo, ouvirão as minhas palavras, porque são verdadeiras. Assim como quando se lavra e se fende a terra, assim os nossos ossos foram espalhados à boca da sepultura. Mas em ti está a minha esperança. Para ti, Senhor Deus, estão voltados os meus olhos, em ti me refugio. Não deixes desamparada a minha alma. Guarda das armadilhas que me prepararam e dos laços dos que praticam a iniquidade. Que os ímpios caiam nas suas próprias redes, enquanto eu sigo em segurança. Amém. Senhor, a ti clamo, apressa-te em ouvir-me. Inclina os teus ouvidos à minha voz, quando eu te chamo. Que a minha oração suba diante de ti como incenso, e o levantar das minhas mãos seja como a oferta da tarde. Coloca, Senhor, uma guarda à minha boca, e vigia a porta dos meus lábios. Não permitas que o meu coração se incline ao mal, nem que eu pratique obras de impiedade com aqueles que fazem o mal. Livra-me de aceitar o que não vem de ti. Se o justo me corrigir, que eu receba como um ato de bondade, que seja como óleo precioso sobre a minha cabeça. Não rejeites, Senhor, a correção que vem para me preservar, pois ainda a minha oração permanece contra as obras dos ímpios. Quando forem lançados abaixo, ouvirão as minhas palavras, porque são verdadeiras. Assim como quando se lavra e se fende a terra, assim os nossos ossos foram espalhados à boca da sepultura. Mas em ti está a minha esperança. Para ti, Senhor Deus, estão voltados os meus olhos, em ti me refugio. Não deixes desamparada a minha alma. Guarda das armadilhas que me prepararam e dos laços dos que praticam a iniquidade. Que os ímpios caiam nas suas próprias redes, enquanto eu sigo em segurança. Amém. Senhor, a ti clamo, apressa-te em ouvir-me. Inclina os teus ouvidos à minha voz, quando eu te chamo. Que a minha oração suba diante de ti como incenso, e o levantar das minhas mãos seja como a oferta da tarde. Coloca, Senhor, uma guarda à minha boca, e vigia a porta dos meus lábios. Não permitas que o meu coração se incline ao mal, nem que eu pratique obras de impiedade com aqueles que fazem o mal. Livra-me de aceitar o que não vem de ti. Se o justo me corrigir, que eu receba como um ato de bondade, que seja como óleo precioso sobre a minha cabeça.
Não rejeites, Senhor, a correção que vem para me preservar, pois ainda a minha oração permanece contra as obras dos ímpios. Quando forem lançados abaixo, ouvirão as minhas palavras, porque são verdadeiras. Assim como quando se lavra e se fende a terra, assim os nossos ossos foram espalhados à boca da sepultura. Mas em ti está a minha esperança. Para ti, Senhor Deus, estão voltados os meus olhos, em ti me refugio. Não deixes desamparada a minha alma. Guarda das armadilhas que me prepararam e dos laços dos que praticam a iniquidade. Que os ímpios caiam nas suas próprias redes, enquanto eu sigo em segurança. Amém. Senhor, a ti clamo, apressa-te em ouvir-me. Inclina os teus ouvidos à minha voz, quando eu te chamo. Que a minha oração suba diante de ti como incenso, e o levantar das minhas mãos seja como a oferta da tarde. Coloca, Senhor, uma guarda à minha boca, e vigia a porta dos meus lábios. Não permitas que o meu coração se incline ao mal, nem que eu pratique obras de impiedade com aqueles que fazem o mal. Livra-me de aceitar o que não vem de ti. Se o justo me corrigir, que eu receba como um ato de bondade, que seja como óleo precioso sobre a minha cabeça. Não rejeites, Senhor, a correção que vem para me preservar, pois ainda a minha oração permanece contra as obras dos ímpios. Quando forem lançados abaixo, ouvirão as minhas palavras, porque são verdadeiras. Assim como quando se lavra e se fende a terra, assim os nossos ossos foram espalhados à boca da sepultura. Mas em ti está a minha esperança. Para ti, Senhor Deus, estão voltados os meus olhos, em ti me refugio. Não deixes desamparada a minha alma. Guarda das armadilhas que me prepararam e dos laços dos que praticam a iniquidade. Que os ímpios caiam nas suas próprias redes, enquanto eu sigo em segurança. Amém. Senhor, a ti clamo, apressa-te em ouvir-me. Inclina os teus ouvidos à minha voz, quando eu te chamo. Que a minha oração suba diante de ti como incenso, e o levantar das minhas mãos seja como a oferta da tarde. Coloca, Senhor, uma guarda à minha boca, e vigia a porta dos meus lábios. Não permitas que o meu coração se incline ao mal, nem que eu pratique obras de impiedade com aqueles que fazem o mal. Livra-me de aceitar o que não vem de ti. Se o justo me corrigir, que eu receba como um ato de bondade, que seja como óleo precioso sobre a minha cabeça. Não rejeites, Senhor, a correção que vem para me preservar, pois ainda a minha oração permanece contra as obras dos ímpios. Quando forem lançados abaixo, ouvirão as minhas palavras, porque são verdadeiras. Assim como quando se lavra e se fende a terra, assim os nossos ossos foram espalhados à boca da sepultura. Mas em ti está a minha esperança. Para ti, Senhor Deus, estão voltados os meus olhos, em ti me refugio. Não deixes desamparada a minha alma. Guarda das armadilhas que me prepararam e dos laços dos que praticam a iniquidade. Que os ímpios caiam nas suas próprias redes, enquanto eu sigo em segurança. Amém. Senhor, a ti clamo, apressa-te em ouvir-me. Inclina os teus ouvidos à minha voz, quando eu te chamo. Que a minha oração suba diante de ti como incenso, e o levantar das minhas mãos seja como a oferta da tarde. Coloca, Senhor, uma guarda à minha boca, e vigia a porta dos meus lábios. Não permitas que o meu coração se incline ao mal, nem que eu pratique obras de impiedade com aqueles que fazem o mal. Livra-me de aceitar o que não vem de ti. Se o justo me corrigir, que eu receba como um ato de bondade, que seja como óleo precioso sobre a minha cabeça. Não rejeites, Senhor, a correção que vem para me preservar, pois ainda a minha oração permanece contra as obras dos ímpios. Quando forem lançados abaixo, ouvirão as minhas palavras, porque são verdadeiras. Assim como quando se lavra e se fende a terra, assim os nossos ossos foram espalhados à boca da sepultura. Mas em ti está a minha esperança. Para ti, Senhor Deus, estão voltados os meus olhos, em ti me refugio. Não deixes desamparada a minha alma. Guarda das armadilhas que me prepararam e dos laços dos que praticam a iniquidade. Que os ímpios caiam nas suas próprias redes, enquanto eu sigo em segurança. Amém. Senhor, a ti clamo, apressa-te em ouvir-me. Inclina os teus ouvidos à minha voz, quando eu te chamo. Que a minha oração suba diante de ti como incenso, e o levantar das minhas mãos seja como a oferta da tarde. Coloca, Senhor, uma guarda à minha boca, e vigia a porta dos meus lábios. Não permitas que o meu coração se incline ao mal, nem que eu pratique obras de impiedade com aqueles que fazem o mal. Livra-me de aceitar o que não vem de ti. Se o justo me corrigir,
que eu receba como um ato de bondade, que seja como óleo precioso sobre a minha cabeça. Não rejeites, Senhor, a correção que vem para me preservar, pois ainda a minha oração permanece contra as obras dos ímpios. Quando forem lançados abaixo, ouvirão as minhas palavras, porque são verdadeiras. Assim como quando se lavra e se fende a terra, assim os nossos ossos foram espalhados à boca da sepultura. Mas em ti está a minha esperança. Para ti, Senhor Deus, estão voltados os meus olhos, em ti me refugio, não deixes desamparada a minha alma. Guarda das armadilhas que me prepararam e dos laços dos que praticam a iniquidade. Que os ímpios caiam nas suas próprias redes, enquanto eu sigo em segurança. Amém. Senhor, a ti clamo, apressa-te em ouvir-me. Inclina os teus ouvidos à minha voz, quando eu te chamo. Que a minha oração suba diante de ti como incenso, e o levantar das minhas mãos seja como a oferta da tarde. Coloca, Senhor, uma guarda à minha boca, e vigia a porta dos meus lábios. Não permitas que o meu coração se incline ao mal, nem que eu pratique obras de impiedade com aqueles que fazem o mal. Livra-me de aceitar o que não vem de ti, se o justo me corrigir, que eu receba como um ato de bondade, que seja como óleo precioso sobre a minha cabeça. Não rejeites, Senhor, a correção que vem para me preservar, pois ainda a minha oração permanece contra as obras dos ímpios. Quando forem lançados abaixo, ouvirão as minhas palavras, porque são verdadeiras. Assim como quando se lavra e se fende a terra, assim os nossos ossos foram espalhados à boca da sepultura. Mas em ti está a minha esperança. Para ti, Senhor Deus, estão voltados os meus olhos, em ti me refugio, não deixes desamparada a minha alma. Guarda das armadilhas que me prepararam e dos laços dos que praticam a iniquidade. Que os ímpios caiam nas suas próprias redes, enquanto eu sigo em segurança. Amém. Senhor, a ti clamo, apressa-te em ouvir-me. Inclina os teus ouvidos à minha voz, quando eu te chamo. Que a minha oração suba diante de ti como incenso, e o levantar das minhas mãos seja como a oferta da tarde. Coloca, Senhor, uma guarda à minha boca, e vigia a porta dos meus lábios. Não permitas que o meu coração se incline ao mal, nem que eu pratique obras de impiedade com aqueles que fazem o mal. Livra-me de aceitar o que não vem de ti, se o justo me corrigir, que eu receba como um ato de bondade, que seja como óleo precioso sobre a minha cabeça. Não rejeites, Senhor, a correção que vem para me preservar, pois ainda a minha oração permanece contra as obras dos ímpios. Quando forem lançados abaixo, ouvirão as minhas palavras, porque são verdadeiras. Assim como quando se lavra e se fende a terra, assim os nossos ossos foram espalhados à boca da sepultura. Mas em ti está a minha esperança. Para ti, Senhor Deus, estão voltados os meus olhos, em ti me refugio, não deixes desamparada a minha alma. Guarda das armadilhas que me prepararam e dos laços dos que praticam a iniquidade. Que os ímpios caiam nas suas próprias redes, enquanto eu sigo em segurança. Amém. Senhor, a ti clamo, apressa-te em ouvir-me. Inclina os teus ouvidos à minha voz, quando eu te chamo. Que a minha oração suba diante de ti como incenso, e o levantar das minhas mãos seja como a oferta da tarde. Coloca, Senhor, uma guarda à minha boca, e vigia a porta dos meus lábios. Não permitas que o meu coração se incline ao mal, nem que eu pratique obras de impiedade com aqueles que fazem o mal. Livra-me de aceitar o que não vem de ti, se o justo me corrigir, que eu receba como um ato de bondade, que seja como óleo precioso sobre a minha cabeça. Não rejeites, Senhor, a correção que vem para me preservar, pois ainda a minha oração permanece contra as obras dos ímpios. Quando forem lançados abaixo, ouvirão as minhas palavras, porque são verdadeiras. Assim como quando se lavra e se fende a terra, assim os nossos ossos foram espalhados à boca da sepultura. Mas em ti está a minha esperança. Para ti, Senhor Deus, estão voltados os meus olhos, em ti me refugio, não deixes desamparada a minha alma. Guarda das armadilhas que me prepararam e dos laços dos que praticam a iniquidade. Que os ímpios caiam nas suas próprias redes, enquanto eu sigo em segurança. Amém. Senhor, a ti clamo, apressa-te em ouvir-me. Inclina os teus ouvidos à minha voz, quando eu te chamo. Que a minha oração suba diante de ti como incenso, e o levantar das minhas mãos seja como a oferta da tarde. Coloca, Senhor, uma guarda à minha boca, e vigia a porta dos meus lábios.
Não permitas que o meu coração se incline ao mal, nem que eu pratique obras de impiedade com aqueles que fazem o mal. Livra-me de aceitar o que não vem de ti. Se o justo me corrigir, que eu receba como um ato de bondade, que seja como óleo precioso sobre a minha cabeça. Não rejeites, Senhor, a correção que vem para me preservar, pois ainda a minha oração permanece contra as obras dos ímpios. Quando forem lançados abaixo, ouvirão as minhas palavras, porque são verdadeiras. Assim como quando se lavra e se fende a terra, assim os nossos ossos foram espalhados à boca da sepultura. Mas em ti está a minha esperança. Para ti, Senhor Deus, estão voltados os meus olhos, em ti me refugio. Não deixes desamparada a minha alma. Guarda das armadilhas que me prepararam e dos laços dos que praticam a iniquidade. Que os ímpios caiam nas suas próprias redes, enquanto eu sigo em segurança. Amém. Senhor, a ti clamo, apressa-te em ouvir-me. Inclina os teus ouvidos à minha voz, quando eu te chamo. Que a minha oração suba diante de ti como incenso, e o levantar das minhas mãos seja como a oferta da tarde. Coloca, Senhor, uma guarda à minha boca, e vigia a porta dos meus lábios. Não permitas que o meu coração se incline ao mal, nem que eu pratique obras de impiedade com aqueles que fazem o mal. Livra-me de aceitar o que não vem de ti. Se o justo me corrigir, que eu receba como um ato de bondade, que seja como óleo precioso sobre a minha cabeça. Não rejeites, Senhor, a correção que vem para me preservar, pois ainda a minha oração permanece contra as obras dos ímpios. Quando forem lançados abaixo, ouvirão as minhas palavras, porque são verdadeiras. Assim como quando se lavra e se fende a terra, assim os nossos ossos foram espalhados à boca da sepultura. Mas em ti está a minha esperança. Para ti, Senhor Deus, estão voltados os meus olhos, em ti me refugio. Não deixes desamparada a minha alma. Guarda das armadilhas que me prepararam e dos laços dos que praticam a iniquidade. Que os ímpios caiam nas suas próprias redes, enquanto eu sigo em segurança. Amém.